Oi, gente. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Eu sou a Denise Fonseca e nesse vídeo eu vou mostrar 5 suculentas muito fáceis de cultivar, tá? Então fica comigo até o final, se inscreve no canal e não deixa de deixar um like pra mim, tá? A primeira são 4 equeverias e mais essa daqui, que é uma paquiveria powerpuff. Olha a floração dela como é linda, gente. A florzinha é tipo um sininho, né? E quando ela abre, ela fica uma estrelinha, então ela é bem lindinha. As florzinhas demoraram um pouco pra abrir, que eu já tinha mostrado num vídeo, né, um tempo atrás pra vocês, né, as floral com os botõezinhos fechados e agora que ela tá abrindo, tá? Ela é de muito fácil cultivo, gente, essa paquiveria, tá? Ela tá até com um pouquinho de cochonilha, né, de cocôzinho de cochonilha ali, que eu vou ter que tirar e limpar. Olha, vocês estão vendo um negocinho pretinho ali? Vai ser fácil. Você faz uma misturinha da terra de diatomáceas, né, com um pouquinho de água, molha o cotonete, né, ou um palitinho do churrasco com algodão na pontinha. Eu prefiro o cotonete, que é redondinho, né, não tem pontinha. E passa ali, e você vai limpando todo o cocôzinho, né? Por isso que, às vezes, como ele tem muita pruína, aí ela fica assim um pouquinho com as folhinhas manchadinhas, né? Mas é melhor ela ficar manchadinha e a gente tirar, né, as sujeirinhas da cochonilha, né? Do que deixar a cochonilha consumir, né, a nossa suculenta. Olha aí que é velha bruma. Elas gostam de bastante sol. Elas podem ficar 5 horas de sol. Elas aguentam o sol de verão. Elas aguentam o sol bem quente. Essa daqui também tá precisando de limpezinha, vocês estão vendo? Mas isso é fácil, gente. Só chegar com um cotonetezinho, né? E encostar ali e tirar muito fácil. Olha só, fica com as pontinhas todas avermelhadas, uma lindeza. A Orion, amo ficar na chuva. A Echeveria, essa daqui, a Echeveria Orion, ela aceita muito ficar na chuva. Então, não tem problema algum com a chuva. E aguenta o sol de verão. Ela não queima as folhinhas. E essa daqui também não, gente. É a Echeveria Norma. Ela também aguenta firme e forte o sol de verão, umas 5 horas de sol por dia, de sol quente. Pelo menos aqui, né, eu moro no Rio de Janeiro, o sol aqui é muito quente, gente, mas muito quente, e elas aguentaram firme e forte, sem queimar as folhas, hein? Nenhuma dessas aqui, nem a paquiveria que eu mostrei no começo do vídeo pra vocês, também não queimou as folhinhas. E olha que aqui na bancada, elas pegaram, né, muito sol direto, né? No verão, não é sol de sombrite, não, é sol direto mesmo, né? Então, elas aguentam e não queimam as folhas. Essa daqui é uma Graptopetalum tacitus bellus, ela também não queima as folhinhas, tá? É de muito fácil cultivo e ela aguenta mesmo o sol, né? Assim, tipo umas 5 horas de sol por dia. Isso aqui amarelinho aqui, ó, não é queimadura. Eu já tô até pensando aqui, eu já vou até aplicar um enxofre, que eu não sei se é algum tipo de fungo, né? Então eu vou aplicar ali pra já ir prevenindo, né? Quem cultiva suculentas sabe, né, que as cochonilhas, elas vão embora, mas se a gente não fizer a manutenção, elas voltam. As cochonilhas voltam, os fungos voltam, né? A gente tem bancada suja sempre, principalmente quando chove, então a gente tem um trabalho contínuo, né, para deixar nossas plantinhas saudáveis e tudo organizado e limpinho. Essa daqui é uma portulaca, me falaram, né, eu fui fazer uma pesquisa, portulaca grande flora, da florzinha da cor pink. Ela é um tipo de 11 horas, né, mas ela, vocês estão vendo as folhinhas dela, ela tem as folhinhas diferentes, né, daquela 11 horas tradicional que a gente conhece, né, que tem as folhinhas rolicinhas e bicudinhas. Então ela é uma 11 horas bem bonita, uma portulaca, gente, portulaca grande flora pink, que ela tem a florzinha da cor pink, ela dá muitas florzinhas mesmo. E agora eu vou mostrar pra vocês a florzona. Gente, olha o tamanho dessas flores da minha estapélia. A flor é realmente amarela, olha que lindeza, gente. Esse pedaço aqui de vídeo eu fiz anteontem, né, que foi quando ela abriu. Quando eu cheguei aqui, a de trás já tava aberta, né, e essa daqui não tá nem totalmente aberta. E nessa noite, né, que eu fiz esse vídeo aqui, esse pedacinho de vídeo, à noite choveu bastante, quer dizer, ela pegou chuva e ela tá aí, olha. Então ela é muito linda, olha só o tamanho, gente. Eu vou tentar aqui puxar as pontinhas, é uma estrela, né, é uma estrela direitinho. Então ela assim aberta, como a outra ali de trás tá, que eu não tô conseguindo nem mostrar direito pra vocês, que ela tá muito lá atrás, tem um canteiro aqui embaixo, ela fica maior do que a minha mão.
Ela aberta fica maior do que a minha mão. Então é uma flor, né? Uma florzona muito bonita, muito linda, né? Olha só, gente, olha para isso, o tamanho da flor, né? E eu acho que amanhã eu não vou conseguir mostrar para vocês, que amanhã eu vou ter que sair o dia inteiro, tem exames para fazer, uma coisa. Que bichinho é esse aqui? Não pensei que fosse uma mosca, mas né, não é uma, é um papa-mosca, mas mosca ainda não tem por aqui não. Tá? Olha só, ela tá molhadinha, ó, vocês estão vendo? Ela tá com gotinha ali por conta da chuva, né? O tempo já refrescou bastante, né? E tem 3 noites que já tá chovendo, né? Tá chovendo assim, chega de noite, a chuvinha cai. Então a flor é bem grande, olha. Eu tô tentando abrir aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Ela é maior do que. Eu acho que ela é maior até do que a minha mão. Olha, ela aberta, ela vai ficar maior do que a minha mão. Então é muito linda. Ainda bem que ela é amarela, né? Superou totalmente as minhas expectativas. Gente, eu tô adorando, eu tô achando ela bem linda. É assim, é um escândalo, né? Você olha assim, dá um impacto tremendo, né? Porque a flor é muito grande, gente. Olha, aquilo ali tá molhada, não é bichinho, não. Tá vendo? Ela, porque ela tá molhada, porque choveu. Aí vamos ver se vai aparecer mosquinhas por aqui. Eu não sei, provavelmente, né? Porque tá no quintal, vamos ver. A vinho não tinha aparecido, vamos ver a amarela. E eu vou terminando então o vídeo, tá ok, pessoal? Eu voltei aqui, ó, na minha portulaca, que eu tô amando essa florzinha. Ela é muito linda também, é uma plantinha muito fácil de cultivar, como a estapélia também, né? A estapélia, vocês sabem, né? A maioria de vocês tem a estapélia, né? Conta aqui pra gente quem tem estapélia de flor vermelha, quem tem estapélia de flor amarela, quem tem essa portulaca, né? Quem gosta muito de 11 horas, que tem pessoas que eu conheço que faz coleção de 11 horas, né? Que tem da florzinha com a folha dobrada, né? Tem várias cores, então tem gente que coleciona 11 horas. Eu acho muito lindinha também. Então eu já tive muitas 11 horas aqui, mas agora eu tô apaixonada por essa, gente. Tô completamente apaixonada por essa. Então hoje eram essas as plantinhas, né, que eu queria mostrar para vocês. Se você quer comprar algumas suculentas, algumas equevérias, essas que eu te mostrei aí no começo do vídeo, você pode deixar no sol, mas não esqueçam de fazer adaptação antes, tá, gente? Porque elas aguentam bastante o sol quente e não queimam as folhinhas, tá? Eu vou então parando o vídeo por aqui. Eu tô na correria, gente, tô com a vida agitada. A minha netinha tá chegando, ela vai nascer em maio, se Deus quiser. Então, assim, a minha nora tá tendo que ir no médico agora de 15 em 15, fazer ultrassonografia, então a gente tá naquela expectativa. Já teve o chazinho de bebê dela, ficou muito lindo, né? O chá de bebê, e a gente agora tá só na expectativa dela nascer, né? Então que ela nasça, que ela venha com muita saúde, né? Para alegrar mais ainda a nossa família. Então eu vou indo embora, tá, gente? Eu vou embora. Um beijo bem grande para todos. Um ótimo final de semana. Vamos aproveitar para cuidar das plantinhas, tirar a cochonilha, aplicar remedinho, né? Para matar os fungos, as cochonilhas, todas as pragas. Vamos limpar as bancadas, os vasinhos, né? Então, um beijo bem grande para todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!